Filha de pai britânico e mãe portuguesa, licenciada em Ciências do Desporto e mestrado em Treino de Alto Rendimento, a convidada do Side Out de hoje começou a praticar voleibol desde muito cedo. Entre as braçadas da natação e os golos no futebol, começou a pontuar no voleibol aos 13 anos. Como é que o voleibol surge na tua vida? Eu estudei no Colégio do Rosário e o meu professor de Educação Física foi sempre o mesmo, desde o 5º ao 12º, que era uma coisa um bocado rara, porque normalmente as turmas mudavam e mudavam os professores, mas por acaso calhou-me sempre o mesmo professor, que já tinha sido jogador de voleibol, e ele disse-me que se calhar poderia ter jeito para o vôlei, porque era alta, e nós tínhamos equipa lá no colégio e foi aí que comecei a praticar voleibol. E primeiro estranha-se, depois entranha-se? Sim, no início foi um bocado estranho para mim, porque é um desporto um bocado difícil de se praticar, por causa de não podermos agarrar a bola e temos que a sustentar no ar. É um bocado frustrante, acho eu, o processo inicial. E também porque fui para os centros de formação da Associação de Voleibol do Porto e as outras raparigas já estavam mais evoluídas que eu, as da minha idade, e foi frustrante não conseguir fazer aquilo que elas já conseguiam fazer, e disse aos meus pais que não gostava de voleibol e que não queria jogar voleibol. E tive assim um bocado um momento de pausa, mas depois o meu professor voltou à carga e disse: acho que era uma boa oportunidade para ti, um bom desporto para ti, e a partir daí foi sempre seguido. E tu sempre foste uma pessoa muito dedicada ao desporto, fizeste vários desportos. Sim. E o que é que a Marta de hoje diria àqueles rapazes que chutavam mais depressa ou com mais força uma bola só para que ela não conseguisse receber? Acho que não lhes diria nada, acho que é uma coisa que eu não vou esquecer, porque realmente era frustrante. Era a única rapariga a jogar futebol naquela equipa da escola. E depois fui para o futebol feminino, mas na altura o futebol feminino nem sequer tinha formação, só havia séniores, portanto eu com 13, 14 não podia ir para uma equipa sénior, nem fazia sentido. E o futebol na escola, esses rapazes, acho que também, se eu se calhar fosse rapaz e tivesse uma rapariga a jogar lá no meio que não jogava nada de especial, também não ia estar muito contente de ela estar ali, entre aspas, a estragar o treino. Mas foi um processo de aprendizagem, foi um processo de um bocado de superação, porque, e também um processo para ver que realmente os meus pais me apoiavam muito. No voleibol tu fazes a tua formação no Rosário Volley e no Clube Académico da Trofa. Que recordações é que tens destes momentos? No Rosário foi sempre muito divertido, foi sempre uma aprendizagem constante, porque eu era sempre a mais nova da equipa, até um certo ponto em que depois realmente havia atletas da minha idade. Foi muito bom ter o Clube Académico da Trofa, que na altura tinha uma equipa sénior muito forte e tinha ganho já muitos títulos, reparar em mim para a formação e querer ter-me na equipa deles, para juvenis. Foi assim o meu ano de transição, entre aspas, para um mundo se calhar mais competitivo. Em 2009-2010 segues para o Dinfães e ganhas o teu primeiro título nacional como júnior. Mudas de clube, chegas e vences. Foi um investimento que o Dinfães fez na altura. Não fui a única atleta que eles foram buscar outras atletas de seleção, atletas que ainda agora jogam nos clubes mais altos da primeira divisão. E eu senti que o Dinfães, entre ir para a Trofa, que já era longe do Porto, e para a Maia, também era um bocado longe, essa distância também conseguiu-se conciliar. Ir para um clube que realmente era mais competitivo e que eu já tinha as pessoas da minha seleção, da minha idade, também estavam a ir e que estavam motivadas, foi bom. E foi um processo de treino muito focado, com um treinador que foi o primeiro contacto que eu tive com ele, o professor António Guerra, que impingiu-nos um processo de treino e uma maneira de ver o jogo que eu, se calhar, antes não tinha tido. Um processo muito mais direcionado para a vitória, que também é importante. Acabas por voltar a casa quando, na época assim, vais outra vez para o Rosário e volta? Foi voltar a casa, mas foi um bom regresso e foi diferente, porque na altura, como eu já disse, foi assim, um processo mais soft, e este era um processo mesmo de atacar o título e de querer vencer, e foi uma equipa muito forte, a equipa técnica também era muito forte, e acho que foi todo um processo que me motivou muito. E aí sim, foi chegar a ver e vencer, porque campeões nacionais e vitória na Taça de Portugal. Acho que foi o primeiro ano que eu senti que tinha bastante responsabilidade na equipa em termos individuais. Claro que temos sempre a nossa parte a contribuir, mas senti que foi o primeiro ano em que eu tinha mesmo que assumir o meu papel de fazer pontos e de levar um bocadinho a equipa connosco. Tínhamos algumas jogadoras experientes, mas não muitas. Tínhamos a Vanessa Rodrigues na distribuição, que ajuda já a dar alguma experiência
à equipa, mas de resto eram tudo jogadoras muito novas, algumas ainda com idade júnior e juvenis que treinavam connosco, ou seja, era ali um conjunto de pessoas que estavam muito motivadas, mas ainda não tinham a estabilidade, se calhar emocional e competitiva, de lidar com o objetivo que nós nos tínhamos posto. E eu senti que também com o professor Manuel Almeida, que esteve connosco, que era um processo em que eu tinha mesmo que estar focada não só nos meus objetivos individuais, mas também nos objetivos da equipa. Depois, no ano a seguir, algumas atletas e tu fundaram, digamos assim, porque estão na origem do Porto Valley 2014. O facto de esta equipa ter com ela várias atletas que estavam numa equipa no ano anterior ajudou com que o sucesso fosse algo mais fácil? Não considero que tenha sido mais fácil, porque depois de ganharmos os dois títulos que havia para ganhar, éramos claramente um alvo a bater, portanto, chegar lá em cima é difícil, mas ficar lá em cima é ainda mais difícil. É um bocado clichê, mas é verdade, e nós sabíamos perfeitamente que todas as equipas iam nos querer derrotar, ou iam nos querer meter um set, ou iam nos querer fazer suar mais do que o ano passado, porque o ano passado é aquela novidade de, ok, há este projeto e tem estas jogadoras, mas será que estas jogadoras funcionam em conjunto? Funcionou, já demos provas disso, portanto o ano a seguir, mesmo sendo outro nome, mas mais ou menos o mesmo grupo, era claramente um alvo a bater, e nós tínhamos que estar preparadas para todas as equipas estarem no seu melhor e arriscarem o que elas tinham para arriscar. Tiveste também a oportunidade de estar ligada à formação, treinar alguma formação, acompanhar algumas equipas de formação. Isto é algo que faz parte do teu futuro? É algo que queres aproveitar e seguir também? Eu inicialmente disse a mim própria, nunca na vida vou dar treino, não tenho paciência para aturar crianças, nem pensar. E as pessoas diziam, tu vê lá o que dizes, porque isso não é bem assim. E eu tive a minha primeira experiência como adjunta no Rosário, com o professor Afonso, e gostei muito. Não estava à espera de gostar tanto, e depois, quando tive a oportunidade de ser principal, foi uma grande experiência, foi muito, muito cansativo, e houve alturas que eu pensava que não conseguia ser atleta nem ser treinador a 100%, porque era difícil conciliar, era tudo muito seguido, muitas horas no pavilhão, sempre a correr de um jogo para o outro, e a verdade é que compensou, mesmo que se não tivéssemos ganho ia compensar, porque o grupo em si era fantástico, eram umas miúdas incríveis, e acho que me ajudou a conhecer melhor a mim própria, não só enquanto atleta, porque a verdade é que estar no processo de treino e ter que orientar um processo de treino também nos faz ver se calhar um bocado as nossas debilidades e aquilo que nós precisávamos ou não precisávamos e coisas que eu posso ou não fazer no futuro. E o facto de ter que lidar com o cansaço e ter que lidar com as personalidades das atletas e depois ter que lidar com os pais das atletas é todo um processo que aporta muito à pessoa que tem que o gerir. Em 2015-2016, és campeã nacional universitária de voleibol de praia com a Gabriela Coelho. É muito diferente, ou o quão é diferente jogar voleibol de praia e voleibol indoor? Não tem nada a ver, não tem mesmo nada a ver. Quase que são dois desportos distintos, com a única palavra em comum de ser voleibol. E é toda uma dinâmica muito diferente, temos que nos apoiar muito mais uma à outra. Temos que, acho que temos que ter muito mais poder de decisão no momento, porque não temos nenhum treinador de fora a ver o jogo, porque a verdade é que é mais fácil estar de fora a ver certas coisas, e nós estando lá dentro temos que estar lá dentro a jogar e temos que estar lá fora, entre aspas, também a ver o que é que está a passar no nosso próprio jogo. Praia ou indoor? Acho que indoor para já, mas não sei, não consigo decidir. Acho que sou das poucas pessoas de voleibol que não consegue escolher entre um e outro. Recentemente competiram também no Campeonato Nacional, alcançam o segundo lugar. Fica sabor amargo por estar tão perto e, na final, num jogo tão bem disputado, acabarem por perder? Fica sempre, ninguém gosta de perder, mas também a verdade é que só quem vai a essa final é que sabe o que é perder essa final. E para nós custou-nos muito, tivemos 9 semanas juntas, foram quase 70 treinos durante essas 9 semanas, muito cansaço, muito querer, muita dedicação, as pessoas que estiveram connosco, os nossos treinadores foram sempre também muito dedicados. Tivemos também sempre o apoio das nossas famílias, que é sempre muito importante, e é sempre chato. Claro que nós gostávamos de ser campeões nacionais, acho que no nosso terceiro ano, enquanto equipa, conseguimos realmente chegar a um nível estável de jogo, estável no sentido de conseguirmos fazer as nossas coisas, mas evoluindo sempre ao longo do campeonato. Acho que da nossa primeira etapa até esta etapa, parecemos duas equipas diferentes. Acho que conseguimos evoluir o nosso jogo, conseguimos aportar coisas ao voleibol de praia
que se calhar outras duplas não quiseram arriscar, não nos mantivemos naquilo que já sabíamos fazer, tentamos sempre ir à procura de mais. Se calhar arriscamos mais do que aquilo que deveríamos ter arriscado na final, mas acho que é isso que nos faz crescer também, é aprender que se calhar arriscando assim podemos não chegar, mas acho que se também não tivéssemos arriscado assim não estávamos a jogar como aquilo que nós queríamos jogar. No voleibol indoor na seleção, recentemente participaram numa Liga Europeia, em Espanha e em Portugal, surpreenderam muita gente. Acho que o facto de agora a Federação estar a investir mais no feminino e nos ter dado a oportunidade de jogar uma Liga Europeia foi bom para nós crescermos. A verdade é que nunca tínhamos tido assim um ritmo competitivo tão seguido e fico, lá está, as pessoas quando nós jogamos mal vão sempre dizer que jogamos mal e quando jogamos bem vão dizer que fizemos o nosso papel. E acho que quando nós tivermos mais volume os resultados vão ser cada vez melhores. Acho que também temos uma seleção muito jovem comparado com algumas seleções. Acho que só a Suécia agora tinha uma seleção se calhar mais jovem que nós em termos de média de idades. A Alemanha tinha uma seleção super experiente, a Espanha também tem uma seleção super experiente. E acho que nós, com o passar do tempo, além de também ficarmos mais velhas e mais experientes, vamos ter mais volume enquanto seleção. Mas lá está, tem que ser este grupo, com uma outra atleta que vem, ou que, não sei, está lesionada e não pode vir, ou outra que está com algum problema, mas sempre com uma base que seja sólida para, ao longo do tempo, irmos cada vez crescendo mais. Acho que é isso que faz a diferença. Quando uma atleta jovem, como a Gabriela ou a Bárbara, vem à seleção, o que é que vocês tentam fazer para que elas se sintam à vontade e possam integrar-se de uma forma mais fácil? Eu acho que a integração é fácil porque há muita gente, por exemplo, há muitas atletas, se calhar, de Leixões que vêm à seleção, que já se conhecem, mas que já jogaram, por exemplo, no Porto Vôlei, ou essas relações de trocas de clubes, que não acontece muito, mas vai acontecendo de x em x tempo aqui na primeira divisão. Além de que muitas dessas atletas mais jovens já jogaram também juntas nas seleções de base e já se conhecem das seleções de base, ou então conhecem-se de jogar umas contra as outras em campeonatos juvenis e júniores. Portanto, acho que a integração é bastante fácil, não só porque elas próprias já se conhecem entre elas, mas também porque o facto das atletas mais experientes também serem muito acessíveis. Não há nenhuma separação. Eu acho que esta última competição não sentimos nenhuma separação de idades entre o grupo. Acho que somos um grupo, dentro de sermos todas muito diferentes, somos bastante iguais no sentido de querermos mesmo estar ali. Não houve ninguém que estivesse, entre aspas, a fazer o frete ou forçada a estar na seleção só porque, pronto, vou representar Portugal. Não, toda a gente quer representar Portugal no melhor possível. Em 2015, 2016, acaba a época em Portugal e decides ir para a Espanha. Foi uma decisão difícil? É sempre difícil porque, primeiro, porque o meu último ano aqui em Portugal foi um ano em que disputei 3 finais e perdi 3 finais. É sempre um bocado frustrante, entre aspas, acabar uma época assim e sair de Portugal. Senti que era um bocado deixar essa responsabilidade, entre aspas, para outra pessoa, embora não seja, não é, 100% a minha responsabilidade, mas era sempre um sentimento um bocado amargo. E lá está, o facto de poder ser Barcelona uma possibilidade também foi uma decisão um bocado mais facilitada, porque é muito fácil fazer Porto-Barcelona num Ryanair ou assim e passar lá um fim de semana, ver um jogo e voltar. Portanto, foi difícil e não foi, porque os meus pais sempre disseram para eu ir em frente e jogar para fora, e eu senti que agora, estando a acabar os estudos, que era o momento de ir jogar para fora e de arriscar e conhecer a realidade de um campeonato que é bastante parecido com o nosso, em que a cultura do país em si também não é muito diferente da nossa, ou seja, não ia haver uma adaptação assim tão extrema, e ver se realmente, porque a verdade é que é muito giro dizer que quero ser jogadora de voleibol, mas se eu não conseguir aguentar estar à distância, por exemplo, não vale a pena ter esse objetivo. E enquanto estavas em Espanha, alguma vez te passou pela cabeça que se calhar tinhas tomado a decisão errada? Sim, passou-me pela cabeça que se calhar não tinha escolhido o melhor campeonato, ou a melhor equipa, ou o melhor momento, que se calhar tinha deixado em Portugal oportunidades que depois não vou voltar a ter, e outras propostas de estrangeiro também tive que se calhar devia ter optado. Passou-me pela cabeça, claro que todos nós temos dias menos bons de treino em que questionamos um pouco o processo e o porquê de estarmos a fazer isto, mas na verdade acho que se tivesse agora que escolher outra vez, que ia para fora da mesma, ia para Barcelona, porque é uma cidade incrível. Terminaste algo este ano, na primeira época, decidiste mudar de clube. Como é que tomaste esta decisão? A abordagem que o treinador do Aro, que é por onde eu vou agora, teve comigo, foi um fator que
deu um bocado de peso na minha decisão, porque a forma como ele falou comigo e me introduziu o projeto deixou-me bastante interessada no projeto desportivo. E ao longo do tempo em que estive na seleção fui falando com outros clubes e outras propostas também surgiram, mas a verdade é que o facto daquilo ser uma cidade mais pequena, em que o pavilhão é só do clube, só daquela equipa, em que se eu quiser ir 10 minutos mais cedo ou ficar meia hora depois do treino, posso ficar e ter essa disponibilidade de espaço para realmente treinar, e o facto de eles treinarem duas vezes por dia, quase todos os dias, e também pelo facto de eu ter jogado contra eles e ter sentido como é difícil jogar naquele pavilhão, porque é um pavilhão que quer eles jogam contra o primeiro, quer eles jogam contra o último, está sempre cheio, cheio e com gente a fazer barulho, porque não é cheio com gente calada a ver, é cheio com gente a fazer barulho. Ter esse tipo de ambiente acho que também é uma coisa que puxou um bocado por mim. Terminaste agora a tese. Como é que é estudar e ao mesmo tempo praticar voleibol e ainda por cima neste ano que estavas fora? Como é que se concilia a modalidade com os estudos? É sempre difícil conciliar, mas acho que quanto mais tempo ocupado nós temos, mais organizados temos que ser, e depois torna-se mais fácil, torna-se quase uma rotina. Eu desde muito cedo que quis ter sempre os meus horários organizados, desde o secundário que tenho sempre os horários organizados, desde que jogo vôlei praticamente, que tento sempre ter este dia para estudar isto, para depois do treino não sei o quê, e no fim de semana estudo aquilo e também tentar ter tempo livre e aquele jogo aqui. E este ano foi um bocado mais difícil porque era o ano de escrever a tese e, estando à distância, não tinha tanto contacto com o meu orientador, só por e-mail, não podia ir à faculdade falar com ele diretamente. Mas também, como não tinha que ter aulas e era só escrever, também foi um bocado mais fácil, mas é sempre difícil e é sempre uma questão de força de vontade das pessoas quererem realmente ter sucesso nas duas vertentes. O que é que falta à Marta conquistar em Portugal? Ou se há alguma coisa que falta à Marta conquistar? É assim, em termos de títulos, nunca tive uma supertaça. Acho que seria bom ter isso, mas acho que não é isso que também define o meu valor ou aquilo que eu posso ser em Portugal. Mas, assim, um objetivo que eu sempre... Acho que tive, desde que jogo na seleção, eu um dia gostaria de ser a capitã da seleção, mas isso é uma coisa que, com o tempo e dependendo do grupo também e de tudo o resto, poderá ou não surgir, mas também se não surgir, lá está. É uma coisa que não considero essencial. Gostava, também gostava de ter uma supertaça, gostava também num ano ganhar o campeonato, a taça e a supertaça, se vier jogar para Portugal outra vez. Mas são coisas que, se surgirem, ainda bem, mas se não surgirem, também não me vou recriminar por não as ter. E o que é que a Marta, hoje com 25 anos, diria à Marta de 13 anos que estaria a começar a praticar a modalidade? Para continuar a jogar vôlei, acho que todas as decisões que eu tomei no voleibol tomava outra vez, porque acho que foi um percurso que se foi dando, não foi acelerado, acho eu, também não foi demasiado lento. Acho que hoje em dia os treinadores da formação têm mais conhecimentos e têm mais acesso a mais informação do que antigamente, e eu com as minhas juvenis fiz treinos que se calhar não fiz quando eu era juvenil. Mas isso também é a evolução do desporto, portanto, se eu pudesse dar a informação que tem agora à Marta quando começou a jogar vôlei, se calhar nem sequer dava neste nível, podia estar pior, podia estar melhor, não sei, mas acho que estou contente com o processo que tive e tinha o processo todo outra vez. O que é que tu prevês que, quando termines um dia de jogar voleibol, o que é que tu prevês que vá acontecer à tua vida com a tua base académica? Eu atualmente tenho pensado que gostava de estar ligado à área do treino. Não sei se em Portugal, acho que era bom para mim fazer algum tipo de investimento em algumas áreas de psicologia, de nutrição, para ser uma treinadora mais completa, fazer se calhar formações em outros países, visitar outras seleções para ver como é que trabalham, e se calhar, não sei, gosto muito do ambiente americano, das universidades americanas, acho que é um bom ambiente, e se eu tivesse essa oportunidade, atualmente eu gostava de, por exemplo, viver na América e ser treinadora de uma equipa universitária da América. Obrigado. Obrigada, eu. Nós ficamos por aqui. Já sabem, na próxima semana estaremos de volta com novos convidados.